Old school rapper. Tá querendo e não tá sabendo pedir, É, também tem essa. É, pô, passaram a mão na bunda do cabelo de fralda, É, pô. Ele tava de andou fralda no. geriátrica lá, o pessoal foi, ó. Pá, só aquele barulho de Passou. fralda, tá ligado? É, pá! Passou em frente à Foi mesmo. obra, gritando todos. Aí o maluco. Aí é brabo, pô. Ai, vamos aqui, eu não vou apostar nessa daqui, não. O Moreninho apostou em quem? Eu vou na do Moreninho, porque Cadê das o últimas duas vezes ele Moreninho? Tu ganhou. apostou em quem? Fala em quem você Ele apostou. apostou em quem? No Lu, então eu vou apostar no Lu aqui Então eu vou também. apostar no. É, Lógico. agora vai todo mundo pro Moreninho. Não, porra, não vou fazer isso com o cabelo, não. Vou apostar no cabelo. É, aí eu vou apostar no É. KB também. Porra, KB, tu não me faz perder dinheiro não, caralho. Cabê. Cabê, é Porra. tudo em você agora. É. Vou apostar em você, KB. Caraca, aí, ó. Essa amizade, isso é Pronto, apostei no amizade, KB. aí, é amizade, como É é que é? isso aí. Caralho, que filha da puta, o pato. Que filho da puta. Ai, cara. Sacanagem, velho. Sacanagem. Eu apostei errado, cara. Tu acredita? Botei o número errado ali. Era pra ser o KB. Cara, botou o nome errado, né, filho? O nome errado. É porque, É cara, porque eu fui ver aqui que o é Moreninho tipo apostou, entendeu? Dejaí, facinho de confundir com o João do Caminhão, né? É. É porque eu fui ver a aposta do Moreninho. Aí eu falei, ah, Lui que ele apostou. Aí eu digitei Lui, sem perceber, entendeu? Porra, Lu desanimado é melhor que o Ni. Caralho, É, ele deu pô, moral agora. ele deu a moral, hein? Porra, que é isso? Bora, KB, porra. Não tô torcendo contra, não, Lu. Botafogo tomou mais um. Botafogo, porra, não tem como. Botafogo perder, tem que tomar cinco. Aposta aí, galera. Quanto mais vocês apostarem, mais número tem nas apostas ali, mais grana eu posso ganhar, tá? Não Só deixe vai de ganhar apostar. minha grana, porra. Você vai ganhar o quê? Vai ganhar minha grana multiplicado. Só eu vou ter no KB. Ah, não, o Gerson Game botou no KB aí. É, Gerson Não, Game ele mandou tá um cabelo, tentando pô. botar no KB. Você quer que seja assim? Ah, porque Aí tem tá que ser botando. o nome e depois o valor. Botou o valor e depois o nome. Mas só 15, Gerson? Que isso? Tá pobre? Vou te Porra, passar. ele. Vou Eu te acho que passar aqui. ele quer dar moral pro KB, mas não quer ficar duro, entendeu? Amizade que fala, né? Amizade é foda, amizade é foda aí, ó. Tá certo, pô. Mas eu acho que o KB pode ganhar isso aqui, apesar de que o Lui acabou de fazer um ponto aqui, três Puta rounds a merda. zero, né? É, vamos, vamos. Mas. Só que é o seguinte, a gente viu também que da última vez aconteceu isso com o KB, né? Ele era atropelado, do nada ele aprendeu alguma coisa ali no meio da luta e simplesmente conseguia a vitória novamente, né? Então a gente pode esperar qualquer coisa dessa luta aqui, apesar do Lu ter ganhado ali de 3 rounds a 0. O Doom me fudeu de novo, Gerson Gamer BR falou, pô, eu também apostei no Doom, pô. Porra, de Beijo. novo. Toda vez que viu, toda vez que o Gerson Gamer aposta no Doom, ele perde. Já achamos o ponto de Ó. discordância aí. É exatamente. A Tamires vai votar agora. Tamires vai votar em quem, Vamos Tamires? ver quem ela vai votar. Mas ela não é a É. Tamires do KB, pô. Se fosse a Tamires do KB, ia votar no KB. Não, então. É o Ele outro também. falando. Não vê se ela é pé frio ou pé quente. A gente vai ver agora. Vote com consciência, Tamires. Você só tem 115 pontos. Não vota tudo, não, entendeu? É, bota o que não, senão pode Que tomar o pai é o rei das prejuízo. apostas aqui? Porra. Na rinha vai ter as apostas. Ele tem que passar pro Batosai, pô. Pra Batosai fazer lá o ranking das apostas, tá Ranking ligado? das Pra ver quem mais apostas. ganha. É, pra ver quem ganha mais nas apostas, entendeu, Batu? Ó, você para pegar isso aí com o pato, quem ganhar mais na aposta, a gente manda um brinde. Ui, aí, meus camaradas, tá maluco, Manda um brinde. Aí fica fino. pô. Porra, o rei das apostas aí vai ganhar um brinde, hein? Não, mas não hoje, porque a gente não tem como saber quem foi o rei das apostas, tá? Eu Porque não botei. dá pra contabilizar pelos Caraca aí, eu pontos. fiz aqui, crocou de lá, tinha posto 1x0 pro KB. É pro Luiz, mas. Por coincidência, você votou no cabelo, não foi? Pô, porque sim, é. Já teve VAR na Entendi. transmissão, o bagulho tá começando a ficar perigoso. É, sei Porra, como é que quero é. uma card role. Não, é um brinde, porra. Quero uma carta de Rory, caralho. Brinde, porra. Isso é um brinde, cara. É um brinde de R$ 1.000. Que porra é essa? O Lui 2. O Lui Porra, fudendo. e tá 2x0 ali pro Lui, cara. E o Tamires botou R$ 25 no KB, pô. Conservador, Porra, aí, gostei, Tamir. pô, gostei. Gostei da Tamires que ela deu moral aí pro KB também. Deu a moral pro KB e ainda votou, pô, votou consciente. Não é igual certas pessoas aí que tem 100 pontos e quer votar 700. Mas não tô falando de você não, tá, Moreninho?
Do outro moreninho. Do um outro moreninho que apostava isso aqui, que fazia esse negócio aí. É do outro moreninho de Minas, mas não é você. Entendeu? Todas as quarta-feiras tem isso aqui, velho, o moreninho. Cara, pra você ver, eu e o Caio aqui, enchendo o saco da galera, né, Caio? Ou não, é até só quarta. A memorável vai fazer ele ganhar. Só quarta que tem. E... Também eles é positiva demais, pô. É, tomara que os seus pontos ajudem ele a ganhar. Porque... É. Ah, o Luiz já tá vindo a luta, mandando low parry, porra. Aí tem de fuder, aí desmoralizar o nosso amigo. Bora, Cabê, porra. Ah, mas nada tá perdido, hein? Caralho, se o KB ganhar aqui, eu vou ficar... Se o KB ganhar, eu só vou votar nele daqui pra frente, independente do oponente. Ah, KB versus Ni, KB. KB versus KB, Sam, é. KB. É, pô. Pô, Moreninho. Moreninho, tu tá, pô, tu chegou, só vai ter essa e mais uma live da etapa. E depois vai ter mais três lives até o fim do ano. É isso aí. Tirando isso, é só desafio. É, eu tô rindo aqui porque... Porque o Gerson falou assim, quando é dinheiro, todo mundo muda, né? Quando tem dinheiro de verdade. Mas presta atenção, ô Gerson. Se tem um prêmio pro maior apostador, pro maior vencedor de apostas, é dinheiro, né, Caio? É dinheiro. É dinheiro virtual, pô. Prêmio, é, dinheiro. Pô. Se tem prêmio, é dinheiro que tá valendo. Só quero apostar o moleque. Só quero apostar, sério. Por isso que o Tigre tá proibido no Brasil. É, só quero apostar, não quero ganhar. Foda-se. É. Moreninho, moço, você aceita familiar? Pra apostar? Não, pra ser o objeto da aposta. Como é que tem que... O WebSpark sabe, tem o cartão lá da área de Maricá. Será que daqui a pouco eu vou botar pra aceitar também o Maricá? Caralho, olha o KB. Olha o KB. Bora, nada KB, está porra. Perdido, tá? Porra, KB! Belíssima jogada do KB, mandando muito bem, cara. O Gerson falou que tá mais fácil ganhar no Tigrinho do que apostando no Doom. Que isso? Caralho, mas o Doom é o vencedor, pô. Volta e meia tá vencendo aí. Então, hoje aconteceu. O Zero hoje mandou a braba, né? Jogou muito melhor. Hoje tava no dia iluminado. Não, e não só isso, né, Batu? Ele joga muito mesmo, né? Então, assim, tem dia que você... É, tem dia que você joga muito, mas não tá num dia bom, e tem dia que você joga muito e tá num dia bom, né? Tava ali tentando segurar nas cordas ali o KB, mas 3-0 pro Luiz Nogueira ali. Tá bom, KB, resolveu, tá bom. Pô, resolveu acordar no último round ali com as... Com a fralda trocada, né, o KB, e mesmo assim não conseguiu.